Uma dica para dormir? O Fênix, né, Fênix? Como é que faz para dormir hoje? Peraí que eu já venho. Como é que faz para dormir hoje? 7 da manhã, tomei 5 energéticos ontem. Não tem como. Tu dá o game é foda, velho. Porra. É foda. Não é? É foda. É cardíaco pra lá, é sono que não vem pra cá, né? É isso aí, velho. Como é que tá o jet lag, essa mudança de fuso? Todo bugado. Eu durmo 2 horas, acordo, depois durmo de novo, aí volto, vou lá na academia, almoço, volto, durmo. Você também tá assim? É que a gente que é fisiculturista, tá? É aqui porque. Tá no cheiro, tem cuzão. Né? É, pô, a gente que é fisiculturista é meio quente, né, essas coisas. Não tem nosso frango pra comer. Não tem batata doce, frango, não dá pra pesar comida, é foda, velho.